Nesse vídeo eu vou te mostrar um passo a passo de como comprar e como vender terrenos dentro do metaverso. Tudo aqui com a minha tela para você, ok? Você vai aprender como se ganha dinheiro com esses terrenos, o que você pode fazer com esses terrenos também dentro do metaverso e quanto está custando agora, nesse momento, esses terrenos. Vamos lá! Fala pessoal, Peter aqui e hoje vamos falar de metaverso. Vou tentar passar para vocês mais algum conceito de metaverso, vou mostrar para vocês aqui na minha tela como comprar e como vender terrenos dentro do metaverso e quanto que eles estão custando hoje, nesse momento, que está cada vez valorizando mais. Primeiro vamos conversar sobre o que que são esses terrenos do metaverso. Olha, é verdade que o cripto-universo, vamos chamar assim, ok? Metaverso, criptomoeda, NFT, ele tende a copiar o universo da vida real, o nosso universo. A criptomoeda, por exemplo, começou como uma meio que uma cópia de mineração do ouro, né? Vai ficando cada vez mais escasso, por isso que as criptomoedas vão tendo mais valor. E os terrenos dentro do metaverso tem a mesma funcionalidade, né, do mundo real. Eles vão ficando escassos, você tem um número limitado de terrenos, porque no nosso planeta você também tem um número limitado de terrenos, não tem? Vai chegar um ponto que você não tem mais o que comprar, por isso que cada vez os terrenos vão ficando mais caros. Dentro do metaverso é a mesma coisa, quanto mais se compra, mais vai ficando limitado. Não é infinito. O metaverso ele tem um número finito de terrenos, então quanto mais vai ficando escasso, né, oferta e demanda, mais esses terrenos vão valorizando. E todos esses terrenos, todos esses quadradinhos de terrenos que eu já vou mostrar para vocês, eles têm um valor, né, quanto maior, mais caro, tal, a gente vai ver isso já já. E eles são vinculados ao NFT, que é o Non-Fungible Token, que fica amarrado dentro da blockchain. Peter, isso para mim tá muito confuso, Non-Fungible Token. Eu vou falar para vocês que cada vez mais, vocês foram ouvindo esse assunto, vai entrando mais na mente de vocês. Vocês têm que pensar que Non-Fungible Token, NFT, é uma coisa que você não consegue replicar, não consegue trocar. Por exemplo, se eu tenho esse headphone aqui, se eu trocar com você, você vai ter outro, eu vou ter outro e continua a mesma coisa, né? Agora, se eu pego uma nota de 10 reais, tá? A gente troca 10 reais, eu fico com 10 reais e você com a mesma coisa. Então, isso pode, isso é um fungible, isso você troca, ok? Agora, se você parar pra pensar, Peter, mas a nota em si, com a numeração, é única, né, do dinheiro. Beleza, aí é non-fungible, mas o valor dela é a mesma coisa. Por exemplo, um Bitcoin é fungible, eu posso trocar com você o Bitcoin, concorda? Por mais que o código dele seja diferente, quando a gente acaba a troca, a gente finaliza a troca, eu fico com Bitcoin e você com Bitcoin também, ou seja, é algo trocável, fungible. Já os NFTs não são, por isso que garantem a autenticidade de uma obra ou de um terreno. Ok, Pedro, o que é possível fazer com um terreno desse? Tipo, eu vou comprar um terreno desse, vou fazer o que com ele? Você tem uma série de coisas. O propósito principal é, logicamente, valorizar o terreno, você ganhar alguma renda com esse terreno. Então a primeira coisa que você pode fazer com esse terreno é venda de produtos e serviços. Ou seja, você vai ter um espaço dentro do metaverso, um espaço teu. Digamos, você vai ser um latifundiário digital. Você vai ter uma latitude, uma longitude sua, ok? Então, com esse espaço, você pode, por exemplo, vender produtos ali dentro, produtos digitais, serviços digitais para as pessoas. Você pode, por exemplo, dentro desse espaço que você tem no metaverso, você pode fazer eventos, você pode realizar festas ali dentro. Você convida as pessoas para uma festa que você vai fazer ali dentro. Imagina, por exemplo, que o Peter, eu, tenho um terreno ali dentro do metaverso e eu fiz o estúdio do Inert, ok? Ali dentro, aquele quadradinho meu, que vocês já vocês vão ver, que o editor provavelmente já tá já ilustrando para vocês. Eu tenho o Inert, o estúdio do Inert. Ah, Peter, mas e aí? Você vai ganhar dinheiro como com o estúdio do Inert? Digamos que eu queira vender um ticketzinho, uma entrada, né? Uma entrada para vocês assistirem as gravações do Inert. E eu vendo isso como NFT. Ah, Peter, mas eu não tenho a menor vontade de ver isso. Beleza, mas vai ter gente que vai querer ver. Não tô dizendo que eu vou fazer isso. Só que muitas pessoas podem fazer isso. Cantores sertanejos, por exemplo, podem chegar lá, alugar o espaço dele para dar um show ao vivo para quem comprar a entrada, né? Por NFT. Então é uma forma de ganhar dinheiro, uma festa, tudo virtualmente. Você pode, por exemplo, também hospedar jogos ali dentro. Você pode criar eventos de jogos ali dentro e todo mundo para entrar, para jogar dentro do seu jogo, tem que te pagar uma entrada. Outra forma muito, muito comum de se ganhar dinheiro com os terrenos é a compra e venda do terreno, que é a mesma coisa do nosso universo real. Você compra o terreno, espera ele valorizar e você vende o terreno mais caro. E por enquanto eu posso falar para vocês que ele só está valorizando. Todos os terrenos dentro do metaverso, tá? E aqui eu tô falando do Sandbox e do Decentraland, são dois portais de metaverso que já vocês vão conhecer. Dentro desses dois portais, os terrenos só valorizam, porque como eu falei, eles são escassos.
Então, é como uma aposta num terreno normal. Meu pai que sempre falava, né? Você pode perder tudo na vida, menos um terreno. Você pode, até se você construir alguma coisa, pode perder, pode desvalorizar aquela sua construção. Mas o terreno não. E a mesma coisa dentro do metaverso. Você compra, espera valorizar, né? Eles basicamente estão atrelados ao Ethereum, a criptomoeda Ethereum, que está valorizando também, ok? E aí você vende mais para frente. Outra forma de você ganhar dinheiro é alugando o seu terreno. Você também não pode alugar um terreno na vida real? Pode alugar o terreno para fazer alguma coisa ali dentro, né? Você pode, por exemplo, construir alguma coisa no seu terreno e alugar aquela construção. Digamos que eu tenha uma casa de festas ali dentro e eu posso alugar aquela casa de festas ali dentro do terreno. Então existem todas essas formas de se ganhar dinheiro. Eu vou te falar que a mais comumente usada é a compra e venda do terreno. A pessoa compra, deixa dentro do Decentraland, ou compra no Sandbox, fica lá no OpenSea. Vocês vão já entender o que é, né? E alguém acaba fazendo uma oferta, ou a pessoa bota pra vender e acaba vendendo. Bom, então antes de mostrar pra vocês o que faz valorizar o terreno, eu vou mostrar aqui na prática como que compra um terreno, tá? Eu vou mostrar pra vocês dois portais. O Decentraland, que é esse aqui, ó, decentraland.org, que eu já tenho conta, não sei se eu tô logado, mas é muito simples de usar, ok? Você cria uma conta e você vai ter acesso ao mundo virtual ali dentro. E pra você fazer qualquer operação dentro do Decentraland, você tem que ter um plugin no teu navegador, que se chama MetaMask. Eu uso MetaMask, você pode ter outro. O que é o MetaMask? Eu vou pincelar por alto aqui pra vocês entenderem. O MetaMask é um plugin que você vai colocar no teu Chrome, no teu navegador, que vai se conectar com o Decentraland e você vai poder comprar qualquer coisa aqui dentro, né, usando o MetaMask, usando esse plugin. Ou seja, o seu dinheiro, os seus Ethereums vai ficar lá dentro do MetaMask. Mas é bem facinho, só você digitar MetaMask no Google, instalar o plugin e em qualquer lugar que você tenha criptomoeda, Ethereum, você transfere para lá. Isso é outro passo, isso não é tão importante agora. O importante agora é mostrar para vocês como que compra o terreno aqui, ok? Então tá, eu tô dentro do Decentraland, então a gente vai clicar aqui em Marketplace, que é o mercado onde tem tudo aqui para comprar. Então, de prima, a gente já começa a ver os itens dentro do metaverso do Decentraland. Você pode comprar qualquer coisa. Quando a gente fala em metaverso, não é só terreno, né? Você pode comprar, sei lá, um carro, uma mesa, uma casa, uma, sei lá. Tem lá no tem metaverso Sandbox, por exemplo, vende até nave espacial, pra você ter noção, ok? Então a gente rola aqui pra baixo e a gente vai aqui, ó nos terrenos, tá vendo, ó? Aqui são os terrenos que você pode comprar. E eu quero que vocês se atenham ao seguinte: os preços estão aqui do lado e os preços estão em mana. Que é isso, Peter? Você não falou que era Ethereum? Sim, é Ethereum, no final das contas tudo tá atrelado ao Ethereum, mas mana é a moeda do jogo, tá? No final você vai converter, tá? Olha, tá aqui o preço da mana no momento que eu tô gravando esse vídeo, ok? Olha, preço de Decentraland, que é o mana, R$13,40, R$13,50, né? Então a gente já tem uma ideia de quanto custaria mais ou menos esse aqui, 5.700 vezes 13, o editor coloca aí na tela pra vocês. E aí você toca aqui, ó, tá vendo? Você toca aqui e você vê os detalhes desse terreno, tá vendo? E qual é o terreno, Peter? Tá vendo esse quadradinho aqui no meio? Olha, esse quadradinho pequenininho aqui no meio, laranja, é esse terreno que você vai estar comprando por esse valor aqui, ó. Só você tocar em Buy e você vai comprar. Pelo valor que está aqui na tela, ajuda aí, editor. Ele pertence a essa pessoa e é essa pessoa que vai ganhar o dinheiro. Ele já colocou esse terreno à venda, ok? Agora vamos pro Sandbox, que é outro metaverso. Bom, vamos lá. Tô aqui agora no Sandbox, sandbox.game.n, que é o que eu tô. E a moeda desse jogo é a Sand, é a mesma coisa. Enquanto no outro é a Mana, esse aqui é a Sand e se conecta à sua carteira MetaMask, se conecta aos seus Ethereums, ok? Então para você comprar, basta você vir aqui em Market e aí você vai rolar aqui para baixo, porque começa com os outros itens, né? Você rola aqui para baixo até encontrar algum terreno. Ou então você pode vir aqui embaixo direto, ó, e tocar aqui, ó, em Lands, que é terras, né? Você toca em Lands e tá aqui, ó. Só que ao contrário do Decentraland, o Sandbox você não consegue comprar diretamente aqui dentro do próprio site. Se você tocar para comprar, olha aqui, ó, o que que vai acontecer? Toquei para comprar esse terreno aqui. Eu sou direcionado pro OpenSea. OpenSea é um grande marketplace de NFTs. E o Sandbox tá lá dentro também, tem uma conta lá dentro que vende todos os terrenos que estão naquele site, vende aqui. Pô, Peter, mas por que que não vem direto no Sandbox? Porque tá em beta ainda, né? Não tá finalizado como Decentraland, mas funciona normalmente. Olha, esse aqui custa 3 Ethereum.28, que aqui do lado mostra em dólar, tá vendo? Olha, 8.500 dólares esse pedacinho de terra aqui, tá? Então você pode simplesmente clicar aqui, ó, make an offer, fazer uma oferta pra ele, tipo, ó, não quero pagar 3,28, vou pagar só 3 Ethereum.
Tá lembrando que o Ethereum tá $2.500 mais ou menos. É dinheiro pra caramba mesmo. Mas quer ver? Vamos dar uma olhada aqui embaixo. Você percebe aqui embaixo as ofertas que ele já teve, histórico de ofertas, olha. 6 dias atrás ele teve uma oferta de 0.09, que é $235. Logicamente ele não aceitou. Depois ele teve uma oferta, há 6 horas atrás ele teve uma oferta de $8.300. E por aí vai, ok? Você pode também dentro do OpenSea digitar aqui, ó, Sandbox. Você quer cair direto no Sandbox, aí você vai no verificado do Sandbox. Você clica aqui e aparece tudo do Sandbox aqui dentro, tá? E aqui aparece um monte de terras, olha, tá vendo? E aqui você vê, inclusive, a localização. Olha, essa aqui tem uma localização mais legal, tal. Tá? Você toca aqui. Essa 3.2, $8.300 mais ou menos. E aqui embaixo o histórico de ofertas, de valorização, tal. Tá vendo aqui a valorização desse terreno? Se liga aqui, ó, só pra vocês terem uma noção, olha. Em outubro, 7 de outubro de 2021, esse daqui tava 0.49, a média de preço dele, tá? Agora ele tá 3.2, uma valorização absurda. Você compraria ele lá atrás e venderia ele com uma valorização absurda, né? Um espaço de tempo muito pequeno. Aí fica a pergunta, poxa, mas será que agora vai continuar valorizando? Bom, a gente tem disponíveis no Sandbox pouco mais 166 mil terrenos. 166 mil quadradinhos desse aqui. Eles estão se esgotando. A tendência é a escassez de fazer esse terreno valorizar, né? Ok, Pedro, agora vamos. O que que valoriza o terreno? Primeiro, a localização desse terreno no mapa. Olha, a gente vem aqui no Sandbox e clique em mapa, tá? Olha, tô aqui, cliquei no mapa. Aí vou dar um zoom out aqui pra vocês terem uma noção. Repara, olha. Então, uma das primeiras coisas que a gente pode falar que valoriza o terreno é a localização do terreno no mapa. Da mesma forma que no mundo real. Quando você tá perto de alguma grande marca, de algum grande centro, sabe, você tem um terreno mais valorizado. Quando você tá mais escondido, você tem um terreno menos valorizado. E é a mesma coisa. Por exemplo, se você tá perto aqui de grandes nomes, tá? Olha aqui, ó, você tem grandes nomes aqui, ó. Crypto Motors, Mauer, enfim. Sandbox em si, tá vendo? Olha, você tem Atari aqui. Os terrenos adjacentes à Atari são muito caros. Por quê? Porque essas grandes marcas, elas tendem a trazer muita gente, as ruas ficam muito movimentadas, tá? Então o seu terreno, quem tem terreno ali, são terrenos caríssimos, ok? Só pra você ter noção, eu nem cheguei a ver terreno próximo à Atari, mas tem terrenos um pouquinho mais afastados, um pixelzinho, ok? Um, por 100 Ethereum, cerca de $250 mil. E olha que eu não quis passar na minha lista, eu fui lá no filtro, no OpenSea, e mandei listar até 100 Ethereum. Encontrei vários terreninhos de um quadradinho. Então aqui o que valoriza é a localização e os seus vizinhos também. Então quando você tem vizinhos bacanas, por mais que não sejam grandes marcas, por exemplo, tá bem na cara aqui o Atari, por mais que você tenha um quadradinho só, mas esse vizinho começa a se valorizar, a galera começa a ir muito pra lá, o seu terreno que tá ali do lado também valoriza. Ou seja, a localização do mapa junto com os vizinhos vai valorizar muito. E lógico, outra coisa, oferta e demanda. Como eu falei, a gente tem pouco mais dentro do Sandbox de 166 mil quadradinhos desses aqui, né? Não é esse, esse quadradinho daqui, tá vendo? Ó, esse aqui, por exemplo. Só nesse aqui a gente tem 9 quadradinhos. Então a gente tem pouco mais de 166 mil. Quanto mais eles são tomados, mais eles vão sendo valorizados. Vocês acabaram de ver agora a valorização incrível que teve, né, aquele pequeno terreninho que a gente mostrou ali. E por último, o tamanho do terreno, né? Lógico, como qualquer terreno na vida real. Se você tem um quadradinho, ele é X. Se você tem 9 quadradinhos, que é um quadradinho maior aqui, ó, representando um terreno de 3x3, ele vale 9 vezes esse quadradinho, às vezes até mais. Ele sobe muito mais porque você tem muito mais espaço para fazer eventos ali dentro, para você realizar festas ali dentro, para você vender produtos ali dentro. As pessoas têm interesse em entrar em terrenos maiores, elas visualizam terrenos maiores. Tanto é que terrenos maiores, ó, já de 9x9, você consegue colocar a tua marca visível até de fora, na vista aérea do terreno, né? Bom, para você entender mais sobre metaverso, sobre NFT, sobre criptomoedas, eu vou indicar para você a Cyberclass. Vou deixar aqui embaixo que tem muito mais coisa acontecendo lá. Vai começar agora lives semanais sobre vários assuntos de marketing digital, ou seja, quem é assinante Cyberclass vai ter acesso a lives semanais, inclusive lives comigo também, de avaliação de canais. Vai ter muita coisa acontecendo lá dentro da Cyberclass. E para você que tá interessado nesse universo, acompanhar esse universo de marketing digital dentro da Cyberclass, para você é outro patamar. Eu vou deixar o link aqui embaixo, R$29 para você assinar. Não tem outra plataforma nesse nível de conteúdo por um valor tão acessível ao teu bolso. Não tem, ok? Então, deixei aqui embaixo. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Manda um feedback aqui embaixo. Se inscreve no canal, porque vai ajudar pra caramba, ok? E vai ajudar você também. E muito obrigado por mais esse vídeo. Espero a tua inscrição, espero você no próximo vídeo. Não vou descansar até você ficar rico. Valeu, galera!